a chave, não é? E tirei do ponto. Chega-te para trás. Não tem. Eu tirei do ponto. Não sei mal. Isso é porque estás a filmar. Estás a ver as pessoas, não é? Sim. Eu não mostro a ninguém. Se vais pôr no canal. Mas ontem eu conduzi e não deixei o carro ir abaixo. Sim, mas é normal, não estás habituado ao carro. Eu vamos para a praia, a Vanessinha está a levar a gente. Logicamente que ela nesta altura já tem carta, portanto aqueles que pensarem que ela está a conduzir sem carta porque é ilegal, ela não está. E que está a haver provas documentais disso. Portanto, ela não está a conduzir sem carta, porque ela nesta altura já tirou a carta. Sai da frente! Ninguém atrás, não. Estás em segundo, foi em primeiro. Tens que acelerar mais, acelera, acelera, acelera. É isso. Com o Mini é mais fácil, Duda. Tens um pisca ligado, é pessoa minha. Chega-te para trás, descontrai. Estica os braços. É isso. O banco está muito chegado para a frente, mas vá, agora também, só para estacionar mais longe. Oh, já vais em terceira? Oh, sim. Caralho! Então, o que passa? Fly, Vanessa, fly! Eu vou nem 40. Sim, e aqui numa zona que diz 20. Outra transgressão. Eu vou 30. Mas também não há aqui crianças, não há carros, não há nada. Se quiseres estacionar lá à frente, no parque lá à frente, sim. Ou estão aqui, como quiseres. Vê se vem só os carros atrás. Estacionar mais à frente um bocado, né? Quer dizer, não vais estacionar para aqui, que vou ter que andar 100 km. Se quiseres, abres para ali um bocadinho e depois vá, estaciona como quiseres. Ou estaciona lá à frente, se quiseres, lá no estacionamento. Isto é posto a segunda, o carro vai em andamento, mas vá para lá. E vais com o pisca ligado. Aqui não tem ninguém a estacionar. Pronto, como não há provas que a Vanessa tem ou não carta, não. E a gente também não está. Estamos aqui só num parque de estacionamento, como vocês estão a ver, não é? Portanto, não se passa nada. Só para ver se ela ganha alguma coisa e tal, porque. Baixa um bocadinho esses peitos. Estes peitos? Sim. Para ver se tem alguém atrás. Tem alguém atrás? Não. Oi, cuidado com você. E está a atravessar um bocadinho. Mas está dentro da linha, que já não é mal. Senta depois as linhas da frente, estás a ver ali à frente. Se tens que vir para a direita, pouco. Para a esquerda, desculpa. E agora para trás. Está bom, está muito bom. Tens de puxar para trás, não é? Vanessa tem que experimentar, afinal este é o carro dela, né? O carro vai ficar para ela. Tá bom, se vai puxar mais para trás um bocadinho, está bom. Vai fechar os vidros, chega, tá bom, vais subir para cima. Vale mais pôr. Tens que ver a parte da frente do carro, desde que não esteja fora da estrada, que não esteja na estrada, tá bom. Fecha o vidro, não desligues o carro. Vá. Alá Akbar! Alá Akbar!